a gente vai precisar de 8 aros desse daqui, ó. Vou colocar aqui no vídeo a foto do pneu que é tirado essa parte. A gente vai ter que tirar primeiro essa parte aqui, ó. Tá vendo que tá muito afiada assim, ó. Tem que tirar aqui, ó. Primeiro faz um corte aqui, depois corta assim, ó. Até tirar toda essa parte, pra ficar o mais retinho possível aqui, ó. O máximo que vocês puderem. Agora, galera, eu vou cortar aqui, ó, assim primeiro, certo? E depois assim, ó. Vou tirar toda essa rebarba aqui. De todos eles. A primeira coisa que você tem que fazer é isso. Galera, no vídeo anterior eu ensinei vocês como fazer uma cadeira, né, de pneu. Agora eu vou ensinar vocês a fazer uma espreguiçadeira. Mesmo esquema, ó, daquela cadeira, certo? Você corta o aro, né? Pra quem não entende como é isso aqui, por favor, eu vou deixar aqui o link embaixo. Assista o vídeo anterior, pra que não tenha que fazer tudo do zero de novo, tá entendendo? Que eu não acho necessário, até porque tem um vídeo já mostrando bem direitinho como é que é cortado isso aqui, de onde ele vem. Mas só pra frisar mesmo, tá aqui, ó. É esse aro aqui, ó. Certo? Aí, vai, corta, faz essas partes aqui, certo? Faz o círculo, prega, como vocês provavelmente vão ver no vídeo anterior. Qualquer coisa, vocês depois de assistir esse vídeo, se vocês não tiverem assistido o vídeo anterior, vocês assistam, por favor. Duas dessas, vendo? Vocês dá essa amarração aqui nessas duas partes, ó. E ó, certo? Com tira mesmo, ou se vocês quiserem pregar com parafuso, vocês que escolhem. Que é muito barulhento, gente. Aqui, ó, mesmo jeito, certo? Aí aqui você passa as tiras. Eu já passei logo assim, ó, pra facilitar de me guiar, certo? Pra ficar bem certinho, tanto uma ponta quanto outra. Daqui eu tenho que pregar ali, ó, e vou pregar só aqui no final. Aqui eu vou deixar solto, certo? Pra ficar um pouquinho mais alto quando ela esticar. Aí quando eu terminar aqui eu mostro vocês como fica. Bem, galera, ó, depois de montado, essa parte aqui, ó, fica dessa forma, ó. Como vocês podem ver, primeiro eu puxo desde aqui, ó, até lá, certo? Puxo daqui até lá, ó. Como vocês podem ver, eu coloquei mais tiras assim, ó, nesse aqui para ficar onde vai ser o assento, né? Para ficar mais legal. E eu deixei pouco menos tira aqui, que vai ficar os pés. Aí agora o que falta aqui é colocar só o arco aqui, certo? Que eu vou fazer e vou mostrar vocês como fica. Galera, é o seguinte, ó, a gente vai pegar uma aba dessa, certo? E vai fazer a trama nela, todinha, certo? Do jeito que eu ensinei. Aquela coisa de primeiro assim, depois faz lá, depois por cima, por baixo, né? Aí depois daqui, ela vai lá pra parte lá do início da cadeira, que eu vou mostrar agora. Galera, eu já passei todas as tramas. Aí o que que eu fiz aqui, ó? Eu tive que fazer um pouquinho rápido, porque eu tô muito atrasado nisso aqui. Eu peguei essa parte lá, né? Que é aquele círculo que vocês viram.
e passei por aqui por dentro, tá vendo? Amarrei ele por aqui, vendo? Aqui, espero que dê pra entender. Dei essa amarração, né, e prendi aqui com os pregos, né? Com a tira bem, bem forte mesmo, ó. Aqui, ó, como vocês podem ver, certo? Nessa parte de baixo desse círculo aqui, ó. Dessa aba aqui, ó, certo? Aí eu peguei um pneu de moto que eu cortei ao meio, vendo? Ó, foi cortado ao meio. Desculpa se eu não pude mostrar a vocês, mas como eu disse, eu tô muito atrasado disso aqui. Então, eu tô apenas mostrando como é que foi feito. Mas dá pra vocês terem uma base aí, né? Vocês pegam um pneu de moto, corta ele assim, depois corta ele ao meio. Aliás, primeiro corta ele ao meio, depois corta ele assim, pronto. Aí preguei aqui, ó, aqui. Aí ele vem por trás dessa aba. Tá vendo? Ele vai vir por trás, que ele vai ser a... É isso aqui, junto com a força ali que tá amarrado lá embaixo, que vai sustentar isso aqui, de você inclinar e ela não deitar demais, certo? É verdade. Quer dizer, às vezes não. Aí vocês vão fazendo assim. Pronto. Só falta mesmo é pintar. Mas ela fica assim, ó. Tá vendo? Espero que dê pra entender. Essa parte do meio aqui, ó, essas tiras que você puxa pra cá, não puxa com muita força. Se vocês puxar, vai ficar levantando os pés ali, por causa dessa força que fica puxando assim. Galera, é o seguinte, ó, como vocês podem ver, né, depois de terminado, eu coloquei esse detalhe aqui, ó, uma aba dessa todinha aqui. Por quê? Pregando de lá, lá do outro lado, lá até o lado daqui, ó. Depois eu fiz isso, ó, bati os pregos, vendo? Deixa eu focar. Eu bati os pregos assim, ó. Aqui até vaca tem passando quando eu vou gravar. Ah, ego. Logo, logo eu tô igual o sítio do pica-pau amarelo aqui. É galo, é vaca. Sítio do periquito banguelo. Sim. Aí, beleza. Aí eu preguei aqui em cima e preguei ali embaixo, ó, pra proteger mais dos pregos que tá vindo de lá pra cá, certo? Porque tem uns pregos que vêm de lá pra cá, mesmo eu dobrando, fica as pontas. Aí nesse caso aqui ficou mais fácil. Eu acho que essa vaca tá querendo entrar no vídeo. Tô nem aí! Tô nem aí! Sim. Aí, no caso, depois de pregado aqui, ó, fica bem mais bonito, certo? E fica mais seguro pro cliente, no caso. Cliente ou pra você mesmo. Agora só pra tudo. Galera, terminado, ó. A espreguiçadeira ficou assim, certo? Dessa forma. Esse aqui eu pintei nessa cor, né? Aqui atrás ficou dessa forma. Certo? Aqui, a poltrona que eu ensinei no vídeo anterior. Aqui, a outra espreguiçadeira. Mesmo esquema da outra. Aqui atrás, mesmo jeito. Ali a cadeira também, ó, mesmo esquema. E aqui também, certo? Espero que tenham gostado. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Dá um like e, por favor, compartilha esses vídeos, que vai me ajudar bastante. Valeu, pessoal, e até a próxima.